Olha, agora nós vamos falar sobre o caso de um vídeo que viralizou na internet. Ontem nós mostramos aqui no Balanço Geral Manhã essa situação e que resultou em uma denúncia na polícia. Só para vocês relembrarem, uma mulher, ela foi flagrada praticando maus tratos contra o próprio pai. Imagens foram registradas, a denúncia chegou à polícia, a polícia chegou até a casa onde possivelmente ocorreriam essas agressões. E essas imagens divulgadas, elas foram tão fortes, elas impactaram tanta gente de ontem para hoje, pois mostram a violenta agressão em um momento que deveria ser de tranquilidade, em uma relação que deveria ser uma relação de respeito, de muito amor. E nós temos repercutido isso em praticamente todos os telejornais aqui da TV Atalaia. E vamos repercutir aqui também no Balanço Geral Amanhã, porque a gente entende que qualquer gesto que vai contra uma pessoa que está em situação de vulnerabilidade, vulnerabilidade física, vulnerabilidade emocional, no auge ali da terceira idade, hoje nós mencionamos a expressão melhor idade. Agora imagina você, pai, vivenciando a sua fase, que deveria ser uma fase de conforto, de segurança com as pessoas que você ama, você, pai, ser vítima de agressões a essa altura do campeonato, depois de ter dedicado tanto amor à sua família. É um caso absurdo. Solta aí na tela do Balanço Geral. Abra a boca, levanta a cabeça pra comer. Imagens que causam revolta. Essa demora toda aqui, essa demora toda. Vai com essa demora toda. O vídeo ganhou repercussão nas redes sociais e mostra uma das muitas agressões que uma filha teria praticado contra o próprio pai. São agressões verbais e físicas. Depois que o caso tornou-se público, a suspeita teria fugido e abandonado o genitor. Com exclusividade, o repórter Marcos Couto conseguiu conversar com uma outra filha da vítima, que se mostrou surpresa e também revoltada com as atitudes da irmã. Eu não sabia do fato que estava ocorrendo, eu fiquei sabendo através da rede social. Sim. Entendeu? Porque eu não moro aqui, eu moro no Orlando Dantas. Aí cheguei aqui e só vi o fato que ocorreu. Aí meu advogado me orientou e pediu para ir na DAGV para procurar as providências, entendeu? Para poder fazer alguma coisa por ele. Queira que não queira, meu pai, eu tenho que fazer alguma coisa por ele. Tá no momento assim de estado crítico, tá? Eu sei que é um momento também dele vulnerável, que ele não merece passar por isso, mas eu tenho que resolver também que eu sou filha dele. Laiane disse que o pai se chama José Teles de Melo e que ele tem 71 anos. A irmã agressora seria a Luane Caroline. A suspeita tem passagem pela polícia e já chegou a usar tornozeleira eletrônica. Ainda de acordo com Laiane, a irmã é usuária de drogas. Porque ela é problemática, ela não queria mais nada com a vida, entendeu? Só queria maltratar ele, a casa vivia aí cheia de gente, usando droga, tudo, os vizinhos, tudo aqui, sabe? Se chegar batendo em qualquer porta aqui dessa rua aqui das casas, os vizinhos vão confirmar a mesma coisa. A casa aí era, vivia cheia de gente, usando droga, um sai e entra a madrugada toda, ela não respeitava ele, que usava droga na frente dele. Quando estava drogada, era a hora que maltratava ele, era quando ela estava drogada. Seu José Teles tem 5 filhos, mas todos acabaram se afastando do pai. A própria Laiane não aguentava mais as atitudes da irmã e acabou saindo de casa. Todo mundo foi embora e ela ficou porque ela vivia denunciando a gente para tomar conta dele, para tomar conta do dinheiro. Denunciava como? Denunciava, vinha na DAGV direto, denunciava a gente, entendeu? Dizia o quê? Dizia que a gente maltratava ele, deixava ele sozinho, só que na mão da gente ele nunca foi maltratado, ele começou a ser maltratado através dela agora. Laiane levou o pai para sua casa até que tudo se resolva. No momento em que conversou com Marcos Couto, estava justamente deixando o pai na casa dela para ir à polícia prestar esclarecimentos. A mulher que aparece no vídeo agredindo o próprio pai ainda não foi localizada pela polícia. Em nota, a Secretaria de Estado da Segurança Pública afirmou que o caso está sendo investigado pelo Departamento de Atendimento a Grupos Vulneráveis. Todas as providências, portanto, estão sendo tomadas. Uma equipe foi ao local já para constatar o que é que se passa e fazer a entrevista com os familiares, se possível, com o próprio idoso, e vamos instaurar um inquérito policial para apurar as responsabilidades. O Conselho Estadual dos Direitos da Pessoa Idosa também acompanha o caso. Nós, como Conselho de Direito, repudiamos
firmemente qualquer tipo de atitude que seja de desprezo, maltrato, indiferença, seja o que for, em relação a uma pessoa que envelhece. Essas pessoas são tesouros na vida das pessoas, dos seus filhos e na vida dos seus familiares. Elas podem acionar o Disque Denúncia, né, através do 181, e também pode vir à delegacia para fazer a denúncia pessoalmente. Além disso, o Disque 100 também é um canal de denúncia, né, um canal nacional. Nós estamos abertos de qualquer maneira para poder atender essas pessoas que queiram denunciar. A maior prova que a denúncia é muito importante é que um vídeo como esse, se não houvesse uma denúncia como houve, dificilmente nós saberíamos. Através de uma denúncia é que nós podemos ir até essas pessoas, investigar o caso e responsabilizar aquelas que estão agindo de maneira indevida. Abra a boca, levanta a cabeça para comer. Terrível. Existem vários tipos de violência contra idosos. Nesse caso, com base nas imagens que foram registradas, a gente observa agressão física e também violência psicológica. E olha, familiares do idoso agredido que moram em Salvador falaram com a TV Itapuã, afiliada à Record TV. Vamos acompanhar. Ela vai ser presa porque ela tem que pagar pelo que ela fez. Porque isso não se faz. E isso não se faz verdadeiramente. Quando eu vi esse vídeo, meu Deus do céu, que quando ela enfiou aquela colher na boca dele, de vez assim, ele tentando se defender e não conseguiu, entendeu? E ainda por fim, ainda dá um murro na cabeça dele. Isso não é uma filha, isso é um monstro, verdadeiramente um monstro. Segundo Luane, que quem maltratava o meu tio era a outra filha, só que não era outra filha, porque meu tio convivia com ela. Então era ela que maltratava o meu tio. E ainda ela falou que meus primos, então, não poderia ver o meu tio, porque ela não deixava, proibia meus primos de ver o meu tio, e aí meus primos não tinham contato. Fiquei muito abatida, entendeu? E eu quero que vocês tomem uma providência sobre isso, porque isso não é que uma filha faça com o pai. O pai sofreu tanto para cuidar, que ele criou elas. A mãe faleceu, ele foi quem criou elas sozinha, e agora ela fazendo isso com o pai, eu não gostei. Estou muito triste, entendeu? Quando eu vi esse vídeo, esse coisa que a menina me mostrou. Muito triste mesmo. E estou até agora, e eu quero justiça. Graças à denúncia e ao registro das imagens durante as agressões contra o idoso, a polícia pôde iniciar as investigações e agora, digamos assim, o idoso já está mais protegido em um outro lar. A gente segue acompanhando esse caso. E olha, ainda sobre esse caso, essa foto que a gente vai mostrar agora é da estudante Alana Micaeli. Vamos mostrar então na tela do Balanço Geral. Ela não tem nada a ver com a mulher que foi flagrada maltratando e agredindo o pai no bairro São Conrado, aqui na capital, tá? É bom a gente esclarecer que ela não tem nada a ver. Essa menina da foto mora do outro lado da cidade, na Avenida São Paulo, no bairro Siqueira Campos. O pai da jovem, o sargento da reserva, Sandro Leite, mandou um vídeo pra gente esclarecendo essa informação e pedindo que a gente esclarecesse isso aqui. Essa jovem está sendo confundida com a mulher que é flagrada nas imagens agredindo o pai. E a gente quer esclarecer que essa jovem não é a mesma que aparece em vídeo, para que a gente não possa testemunhar injustiças, tá bom? Vamos esclarecer então, solta aí na tela do Balanço Geral. Aqui quem fala é o Sargento Leite, da Reserva Remunerada da Polícia Militar. O que é que acontece? Está viralizando um vídeo aí onde uma garota agride seu pai, né, com gestos na cadeira de roda, maltratando-o. O que é que acontece? O que está acontecendo é o seguinte, que minha filha é um pouco parecida com essa garota que está maltratando seu pai aí, entendeu? Na cadeira de rodas. E está recebendo nas redes dela diversos tipos de ameaças, entendeu como é que é? Onde quem conhece ela e que me conhece sabe que ela é minha filha, entendeu? Uma garota muito amável, muito doce, muito carinhosa, entendeu? Não tenho nada que reclamar dela. Queria que você me ajudasse aí passando esse vídeo aí, ou no Cidade Alerta, ou no Tolerância Zero, entendeu?
para o pessoal que conhece, que me conhece, que conhece ela, para desfazer esse equívoco aí, ok? Tenha uma boa noite, um bom programa aí e Deus proteja a todos. Então a gente agradece, esse vídeo foi esclarecido sim no Tolerância Zero, no Cidade Alerta e agora aqui no Balanço Geral a gente pede, né, a população, por gentileza, não tomem atitudes precipitadas, porque essas atitudes precipitadas podem muitas vezes atingir a quem nada tem a ver com essa situação.